de Deus, amém? Em nome de Jesus, que você fique atento à palavra de Deus. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, aleluia. Graças a Deus. Com a paz do Senhor Jesus. Amém. Completivão com a paz do Senhor Jesus. Amém. Abra sua Bíblia no livro do profeta Oséias. Livro de Oséias, capítulo de número 6. Graças a Deus. Agradeço a Deus por essa oportunidade de estar aqui ministrando a palavra dele, uma palavra que é viva, uma palavra que é poderosa, uma palavra que transforma e muda a situação de qualquer ser humano. E neste dia, nesta noite de hoje, pode mudar a tua forma de viver esta palavra. Neste dia, nesta noite especial, esta palavra, a palavra de Deus, pode mudar a tua forma de viver. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Porque a palavra de Deus, ela tem poder para mover o coração, mudar cativeiro, situação. A palavra de Deus, quando ela entra em você e em mim, você não consegue resistir. Seu coração recebe algo diferente. Seu coração começa a sentir algo espiritual. E Deus começa a fazer no seu interior o primeiro milagre. O seu coração começa a sentir uma palavra que faz você se emocionar, mas mexe com o seu interior. A palavra de Deus, ela faz você refletir, pensar nos teus atos, naquilo que você tem feito. Você começa a refletir naquilo que você precisa melhorar, porque a palavra foi lançada ao seu coração. E algo que você começa a sentir, como se alguém falasse para você. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Vem com a palavra. Vem ouvir. É como se alguém estivesse do teu lado. Você começa, o seu coração começa a acelerar e bater forte. Eu estou sentindo que algo está me chamando. Glória a Deus. A palavra de Deus, quando ela penetra no teu coração, esse sentimento de alguém está falando, eu digo para você, meu irmão, é o Espírito Santo de Deus. Glória a Deus. Começa a encostar ao teu lado e diz: é com você. Glória a Deus. Começa a estar no teu lado e diz: é com você. E você começa a sentir aquilo, seu coração queimar, bater mais forte, e aquela vontade de chorar, porque o Espírito Santo já está ao teu lado, dizendo: glória a Deus. Tá vendo que eu estou com você? Aleluia, Jesus. E a palavra é lançada e você diz: é comigo, é isso que eu estou vivendo, é isso que eu precisava. Mas não, eu estou dizendo assim: tá vendo que eu respondo as tuas orações? Nesta noite de hoje não vai ser diferente. O Espírito Santo já está aí. Glória a Deus. Já está aqui. E quando a presença dele está no ambiente, aquele que está conectado com ele começa a sentir uma paz de espírito. Uma vontade de chorar, uma vontade de dizer: olha eu aqui, uma vontade de falar comigo. Começa a sentir algo tão poderoso, que se pudesse explicar, não conseguia explicar, porque é espiritual. É coisa do teu íntimo. Ele penetra dentro de você. E você pode até querer explicar, mas assim, só você sentindo para saber essa sensação. Nesta noite de hoje, só você querendo sentir o aconchego, o abraço do Espírito Santo. Glória a Deus. Para dizer quão bom é sentir a presença dele. E a palavra de Deus,
versículo de número 1 ao versículo de número 3. Diz assim: vinde, Oséias, capítulo de número 6, versículo número 1. Já no início diz: vinde, e tornamos para o Senhor.